Um. Dois, três, quatro. No episódio de hoje... Por que borracha apaga lápis, mas caneta não? Alguma vez, escrevendo com caneta, você já errou e pensou, por que não tentar usar a borracha para apagar? Não deu certo, não é mesmo? Isso acontece porque a tinta da caneta é líquida e escorre entre as fibras do papel. Quando escrevemos usando lápis, vários minúsculos pedacinhos de grafite se soltam da ponta e grudam na superfície da folha. O traço do lápis só pode ser apagado porque os pedacinhos de grafite se desgrudam do papel e se juntam à borracha facilmente, enquanto que a tinta da caneta não consegue fazer o mesmo. Muito interessante, não? Te espero no próximo episódio.